Olá pessoal, estou aqui no centro de Munique, Marienplatz, e como vocês puderam ver, teve um pouquinho de carnaval agora, né? Mas estou montando várias coisas aqui na praça principal que eu vou mostrar para vocês, que é a praça onde tem a prefeitura. Estou montando várias coisas para a parte da tarde. Foi coincidência, eu vim trabalhar e aí vi aquele carro ali e resolvi filmar para vocês, mas vou filmar mais um pouco aqui a praça, tá? Parei aqui para falar só para vocês entenderem um pouco, porque o vídeo ficou meio estranho começar assim, sem falar nada. Mas eu vou mostrar aqui, olha, estão montando tudo aqui. Algumas pessoas enfeitar com fantasiadas na rua, a rua um pouco fantasiada. Frio, mas está suportável o frio. E olha. E na parte da tarde vai ter algum espetáculo aqui. O palco está montado ali na frente. E as pessoas vão chegando aos poucos. Esse é o clima aqui do centro da cidade de Munique. Essa aqui é a prefeitura, para quem não conhece, prefeitura de Munique, prédio é lindíssimo. Essa praça aqui é um ponto turístico que recebe turistas do mundo todo, todos os dias. E olha, os carros ali, olha. Então vai ter alguma coisa aqui mais tarde. Bom, é isso, gente. Queria mostrar um pouco aqui para vocês o movimento da cidade. E em breve a gente tem mais vídeo aí, que eu tenho notícias importantes, muito boas hoje. Tchau, tchau.